Muito bom dia a todos, vídeo boletim Ondas do Sul, é de quinta-feira, falando aqui diretamente do Parador Ondas do Sul. Vocês podem acompanhar aqui pelas lentes do site Ondas do Sul, as ondas subiram, corrente aumentou um pouco aí, corrente de sul moderada, temperatura da água despencando em 14 graus e tempo de sol hoje, temperaturas ainda bem baixas, nós temos uma previsão de mais um swell de sul que deverá fazer com que as ondas subam para o final de semana e o vento terral permaneça no mínimo até semana que vem. Para maiores informações e acompanhar ao vivo, basta abrir a sua janela de frente para o mar, ondasdosul.com.br. Há 12 anos o seu surf começa aqui.